A utilização de fogos de artifício que provocam barulhos está proibida através de uma nova lei sancionada pelo governador Wellington Dias. Somente eventos religiosos poderão contar com os recursos por serem atividades pouco frequentes. O resultado vai beneficiar tanto pessoas como animais, devido ao respeito ao silêncio. Os fogos que chamam a atenção por seus ruídos e luminosidade agora deverão apenas dispor do espetáculo de cores por conta da Lei 7.643, de 26 de novembro, que proíbe o manuseio, utilização, queima e soltura de fogos de estampidos e de artifícios que possuem efeito sonoro ruidoso no Piauí, sancionado pelo governador Wellington Dias. O uso de fogos que provocam ruídos está restrito somente a eventos religiosos. O comerciante José Carlos não esperou a lei. Há muito tempo já substituiu os fogos ruidosos por aqueles mais silenciosos e com muitos efeitos luminosos. A população hoje, ela não está querendo mais com barulho, em consequência de cachorro, de criança, né? Idosos que não aceitam, que não gostam, que não é legal. Então a gente já vem aqui mesmo, nós, o fogo que nós temos com barulho, só esse foguetezinho tradicional, e é bem pouquinho, que o povo não quer, quase que a gente não vende. Então se adaptaram porque as pessoas já procuravam esses fogos. Já, o pessoal já não quer mais fogos com barulho. Então hoje quase a gente não vende com barulho, só de cores. Inclusive, são até mais bonitos. Ora, lógico, é mais bonito, rapaz, e não corre tanto perigo, todo mundo solta. Você pega uma bateria dessa e coloca aqui e risca e pronto. Não tem problema nenhum. Os fogos barulhentos incomodam muita gente, ainda mais pessoas doentes e mesmo sensíveis. A Almerinda Silva, por exemplo, cuida de uma tia idosa e celebrou a nova lei que vem atender essa necessidade de mais silêncio. Às vezes a pessoa já está até cochilando, tomando aquele cochilozinho, de repente vem essas bombas, né? Faz muito barulho. Minha tia, que já tem 88 anos, e já teve até um dia que teve um barulho de fogos, né? Principalmente no período de julho, né? Nas fogueiras, no período de fogueira, de festas juninas. E aí ela se assustou. Fiquei até com medo de ela passar mal. Incomoda bastante. E se com certeza vai dar certo e que seja proibido, né? Os animais, especialmente os cachorros, sofrem muito devido à audição muito sensível. Segundo o veterinário Tiago Madeira, animais já morreram em consequência de barulhos dos fogos de artifícios, o que valida ainda mais a importância da Lei Estadual número 7.643. Nos animais, causam um estresse muito grande, podendo ocorrer fugas, enforcamento. Os animais ficam muito assustados e podendo levar até a morte também. Eu espero que seja uma causa abolida em todo o país e que acabe definitivamente, porque eu acredito que só prejudique e não ajude em nada, tanto ao meio ambiente, né, como os seres vivos, né, os animais, as pessoas. A proibição do uso de fogos que emitem barulho se estende a todo o Piauí, em locais fechados e abertos, áreas públicas e ambientes privados. O descumprimento será punido com a imposição de multa no valor de R$ 1.500 para a pessoa física e R$ 2.000 para a pessoa jurídica. Contudo, a multa será dobrada na hipótese de reincidência, entendendo-se como reincidência o cometimento da mesma infração no período inferior a 60 dias. Portanto, a vez é de mais beleza nas luzes e menos barulho.